Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no BT e... Pera, eu tô achando algo estranho aqui, eu não sei vocês. Ah, já sei que é. É esse cenário. Tá estranho, né? Vamos mudar isso daqui, ó. Que tal isso daqui? Muito melhor, né? Eu vou te mostrar quais foram os recursos que eu usei pra transformar aquele cenário meia boca neste cenário muito melhor que você tá vendo aqui agora. Seja bem-vindo ao BT, este é o canal da nossa escola online de audiovisual, a Brainstorm Academy. Se você quer aprender audiovisual de verdade com professores que são profissionais e trabalham com isso todos os dias, tem o link para os nossos cursos aí na descrição, vem conhecer que a gente te espera. Meu nome é Matheus Ferreira, eu sou professor lá na Brainstorm Academy também, e eu vou te mostrar nesse vídeo aqui como que você não precisa de muita coisa para transformar o visual dos vídeos que você está gravando aí na sua casa. Mas para fazer isso, a gente precisa voltar para aquele cenário anterior e aí sim ir mudando pouquinho a pouquinho para você entender o processo, beleza? Então, vamos lá em 3, 2, 1... Putz... É, voltamos à estaca zero, né? Mas tudo bem, para você entender onde eu estou gravando, isso daqui é o meu quarto, tá? Eu tô gravando na minha casa porque o escritório da BWMV tá sendo reformado. Pelo menos o ambiente onde eu vou ficar, né? Onde vai ser a minha parte do escritório, ainda tá sendo montado e reformado. Por isso, eu tive que trazer todas as minhas coisas para minha casa e eu aproveitei o quarto de hóspedes para montar o meu escritório provisório, tá? Então, sim, isso daqui é uma cama atrás de mim, aqui tem a janela, aqui desse lado guarda-roupa e aqui tem a minha escrivaninha. E é isso, estou no meu apartamento. E aí você pode perceber que tem alguns problemas graves aqui nesse cenário, né? Em termos de luminosidade, eu tô até bem servido, porque eu tenho duas lâmpadas aqui no teto, né? Uma apontada pra frente, outra apontada pra trás, então uma pra parede que tá aqui e outra pra parede ali de trás. E eu também tenho uma janela aqui desse lado, que tá me entregando uma boa fonte de luz também. Só que, hoje o dia está chuvoso, tá um tempo de chuva muito grande, tava chovendo até agora há pouco, e por isso a luz que tá entrando aqui não está tão forte. Mas normalmente essa luz aqui, ó, é bem mais forte. Então, a primeira coisa que eu precisei fazer foi controlar essa luz que tava entrando aqui. Então, pra fazer isso, a primeira coisa que eu testei foi simplesmente, ó, fechar a cortina. Fechando a cortina, eu já consigo perceber que a luz aqui, ó, fica mais difusa. Tá vendo como melhorou a luz que tá aqui desse meu lado esquerdo? Antes tava bem forte, agora tá mais difuso aqui, ó. Tá aí, ó, ficou bem melhor do que tava antes. Mas isso é perigoso. Por quê? Porque pode ser que em alguns momentos a luz aqui comece a ficar mais forte ou mais fraca. Então, se você contar muito com essa luz natural, pode dar problema. Por exemplo, aqui em Londrina chove, tá chovendo pra caramba agora, mas pode ser que daqui 2 horas fique um sol de rachar. É normal de acontecer isso nessa cidade. E se eu começo a gravar aqui e aí no meio do meu vídeo a luz do sol tá muito forte? Já era, estragou meu vídeo. Mas eu ainda preciso de mais controle. Por isso, eu usei um pano preto. Qualquer pano preto, pode ser até um cobertor se você quiser, desde que seja bem grosso pra bloquear bem a luz. E aí você coloca aqui na sua janela. A minha janela não é daquele tipo, acho que é veneziana o nome, não sei qual que é o nome, mas aquele tipo que fecha por completo, não tem blackout. Enfim, a gente precisa de um blackout pra essa janela. Por isso eu fui lá e coloquei um pano preto. O ideal é que você tampe tudo. E aí no meu caso, eu usei esse pano preto. Mas você também pode usar um blackout de cortina comum, também funciona. E vamos fazer isso então, vou bloquear aqui com esse pano preto. Tá aí então, luz completamente controlada, não tem mais luz entrando lá de fora, agora é apenas a luz que está aqui no teto. E aí, qual que é o grande ponto dessa luz normal que a gente tem no teto? Normalmente, a maioria das pessoas não utiliza duas lâmpadas no teto como eu uso aqui. Então, normalmente a luz que você vai enxergar é pior do que essa, normalmente é desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Normalmente é essa luz. O que que eu fiz ali? Eu simplesmente desliguei uma das lâmpadas e apontei a outra pra baixo, que na maioria das casas a lâmpada é apontada pra baixo e é uma só, né? E aí, ó como é que tá bem zoada essa luz aqui no meu rosto, encheu de sombra e tal, e ali no fundo ficou bem escuro. Então, o que que eu faço aqui? Eu deixo uma dessas lâmpadas virada pra frente, pra essa parede que tá aqui, ó, na frente de mim, que é totalmente branca, e a outra luz eu deixo ela virada pra trás. Mas eu troco essa lâmpada, eu não deixo essa lâmpada de LED comum que é a que tem aqui. Eu troquei a lâmpada comum por esta lâmpada aqui, ó, uma outra lâmpada comum, só que azul.
tá? Essa daqui é uma lâmpada de filamento, não é nem de LED, pode ser de LED, pode ser do que for, pode ser até fluorescente, colorida, mas essa daqui eu paguei acho que 30 reais, qualquer lugar você consegue encontrar, e eu então troquei a luz que aponta pra parede por essa daqui, e por a parede, a cortina e o cobertor aqui, ó, ser branco, essas coisas aqui atrás refletem essa luz azul, então a luz que eu colocasse ali em cima ia pegar nessas coisas aqui atrás. Se fosse uma luz vermelha, tudo aqui atrás ia ficar vermelho. Se fosse uma luz verde, se fosse uma luz amarela, aqui no fundo ia ficar pintado com a cor que eu quisesse. Essa é a vantagem de você ter parede branca aí no ambiente onde você vai gravar. Se você quiser pintar o seu ambiente de qualquer cor usando uma lâmpada, deixe tudo em branco e jogue a cor que você quiser através da luz, tá bom? Se isso aqui fosse de outra cor, não ia dar certo. Se fosse cinza, já não ia dar certo. O branco é o melhor pra você fazer isso. Então, vou trocar a lâmpada ali de trás e vou conectar essa daqui. E olha só como o negócio já tá pegando forma. Eu simplesmente fiz aquilo que eu falei pra você. Troquei a lâmpada que tá apontada pra trás pela lâmpada azul e a lâmpada que tava apontada pra baixo eu apontei pra frente e agora ela tá jogando aqui na minha frente. E essa parede branca que tá aqui tá funcionando como um rebatedor gigantesco e tá jogando essa luz de volta aqui pra mim. Ainda não tá bom, mas já tá muito melhor do que antes, certo? Então esse foi o começo. Depois disso daqui eu já coloquei a minha câmera aqui em cima. Eu coloco ela atrás do meu monitor, tá? Conectada no meu computador pra eu poder gravar direto no computador. Na minha câmera eu coloquei uma lente bem aberta, pro fundo ficar bem desfocado. Essa daqui é uma Sigma 16mm com a abertura de 1.4. Tem várias outras lentes aí com abertura de 1.2, 1.4, 1.6, 2.0. Essas aberturas são ótimas porque elas deixam o fundinho bem desfocadinho. Qualquer imperfeição fica bem menos perceptível, tá? Mas isso ainda não tá muito bom. Tá vendo que a luz no meu rosto ainda tá esquisita, ó? O óculos tá gerando uma sombra bem estranha aqui em cima. Essa parte aqui do meu rosto tá iluminada, essa parte aqui não. Tá esquisito, né? Então o que que eu fiz? Eu coloquei uma luz principal bem perto de mim, bem coladinha. Ela tá aqui, ó, mais ou menos uns 2 palmos, literalmente aqui, ó. Onde termina o vídeo é onde começa a lâmpada. E olha só como é que fica com essa lâmpada. Deixa eu ligar ela aqui pra vocês. Olha aí, cara do céu, que diferença que fez, né? Fala sério. E essa lâmpada, ela tá com uma intensidade bem baixinha, tá em 10% do tanto de luz que ela consegue me entregar. Por quê? Pra luz não ir lá no fundo e diminuir a quantidade de azul que tá lá, porque eu quero que fique bem azul, tá? Mas aqui, ó, essa luz já deu outra cara pro meu visual. Você quer saber que luz que é essa? Eu vou te mostrar, deixa eu pegar a caixa dela. Essa daqui, ó, é a luz que eu comprei, tá vendo? Essa daqui, ela é a Elgato Keylight, viu só? Essa é a lâmpada milagrosa que eu coloquei aqui do meu lado. Essa lâmpada não é barata, eu devo te avisar, tá? Ela é de LED, ela custa em torno de R$1.500. Ai, Matheus, mas com R$1.500 até eu consigo fazer um negócio bom, bonito e etc. Para com isso, por favor, para com isso. Aqui no BT, a gente sempre fala que você consegue fazer o máximo com o que você tem. Então, deixa eu te mostrar outras opções que você pode usar em vez dessa lâmpada, cara. Eu, quando coloquei as coisas aqui, antes de comprar essa lâmpada, utilizava um softbox. Sabe, softbox? Eu usava um desse aqui pra me iluminar. E a qualidade era praticamente a mesma, tá? Ficava essa luz bonitinha também. Um softbox não custa R$1.500, você encontra no Mercado Livre por tipo 300. Ai, Matheus, 300 reais é muito caro. Tá bom, você pode usar também uma lâmpada fluorescente dentro de um balão chinês. Você já viu aqueles balões decorativos chineses? Então, se você colocar uma lâmpada dentro daquilo, a luz vai ficar bem suave. Você pode colocar ela aqui, ó, pertinha de você e aqui no seu rosto vai ficar muito bem iluminado. Um balão chinês você vai encontrar em qualquer loja de R$1,99. Sério, é muito baratinho. Alguns balões com mais qualidade vão ser em torno aí de 15, 20 reais, mas ainda assim é barato. Ah, Matheus, não tenho 20 reais. Cara, usa papel manteiga. Papel manteiga você tem na sua cozinha. Fala sério, pra cozinhar aquela costela no almoço, você tem. Então, usa papel manteiga, porque o importante é que essa luz principal aqui seja difusa. E nós podemos usar muitas coisas pra difundir essa luz. Seja o softbox, seja o balão chinês, seja papel manteiga. Você pode usar até aquelas folhas, sabe? Papel vegetal, aquele papel quase transparente que você usava na escola pra desenhar por cima. Então, aquilo também funciona como difusor. Jeitos baratos não faltam. É só você escolher e colocar uma luz difusa aqui perto de você, tá bom? E essa luz aqui me salva
salvou bem, mas eu já coloquei uma luz com balão chinês aqui do outro lado. Antes de eu ter ela, quando eu usava o softbox, eu colocava o softbox aqui e o balão chinês aqui do outro lado, tá? Pra dar uma preenchida e não ficar tão escuro aqui o meu lado esquerdo, tá bom? E aí, olha só como eu sou um cara gente boa, tá? Eu vou deixar aí na tela pra você ver agora alguns mapas de iluminação, tá? Esses mapas de iluminação são pro meu quarto, a forma como eu utilizei, mas que você também pode utilizar, tá? É desse jeito que eu montei aqui no meu quarto. Já se você quiser usar um softbox, você pode colocar as coisas desse jeito. E se você quiser colocar um balão chinês ou dois balões chineses, você também pode usar dessa forma que tá aparecendo aí na tela. Então, esse é o esquema de iluminação, mas você tá vendo que ainda não tá do jeito que costuma estar, né? Por quê? Porque falta um passo muito importante, o tratamento da cor que a câmera está filmando e entregando aqui pra gente. Esse tratamento eu fiz através de um LUT. E aí, olha como ele transformou o vídeo que está desse jeito nisso daqui. Olha aí, agora sim o negócio está pronto. Perfeito, do jeito que tem que ser. Cara, se você quiser saber como fazer essa mágica da correção de cores para mudar completamente o seu vídeo, tem um curso na nossa escola que se chama Edite Como Artista, onde eu te ensino passo a passo a transformar as cores do seu vídeo. Vai ter o link para esse curso aí na descrição, tá bom? E então a gente chega nesse resultado final, excelente, muito melhor do que tava antes, né? Fala sério. Mas agora é com você. Quero ver você colocando essas dicas em prática. Se você fizer isso, publica no seu Instagram um antes e depois e marca @brainstormtutoriais, que a gente quer muito ver como que vocês usaram essas dicas para alcançar resultados ainda melhores nos vídeos de vocês. E se esse vídeo te ajudou de alguma forma, deixa o seu like e se inscreve aqui no Brainstorm. Ah, e uma coisa muito importante. A gente vai trazer mais dicas para você sobre como gravar seus vídeos em casa aqui no Brainstorm. Mas, para você assistir essa série, você precisa se inscrever no nosso canal. Então, não se esquece de se inscrever, porque nos próximos dias, nas próximas semanas, a gente vai publicar mais vídeos para te ajudar a produzir em casa, beleza? Aí na tela estão aparecendo mais dois vídeos para você continuar assistindo aqui no nosso canal. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até a próxima. Tchau!